aventuras de Tom e Jerry. Break Games! Ai, ai, onde será que está o senhor Tom? Eu sou o motorista dele, estou esperando ele aqui. Meu escravo humano, você é o dirigidor dessa limusine. Sim, senhor Tom, meu Deus, meu senhor. Sai de perto, senhor. Deixa eu beijar seus pés. Isso. Deixa eu beijar seus pés, senhor. O senhor é o homem mais rico do sudoeste de Los Santos. Ah, tem outra coisa pra você beijar aqui, ó. Ai! Toma, beija meu pé. Vai bater em mim, seu escravo, mano. Não. Eu vou te demitir, seu otário. Entra nesse carro aí que eu preciso ir para um show na cidade. Apresentação dos meus produtos. Estou preparado, senhor. Pronto, olha aqui. Dirige com cuidado, hein, Alfredo. É Alfredo seu nome? Isso é Alfredo mesmo. Alfredo, cuidado, Alfredo, cuidado, Alfredo, que eu paguei muito caro no aluguel dessa limusine. Tudo bem, senhor, com certeza eu vou tomar o máximo de cuidado possível pra você chegar no seu evento feliz e contente. Cuidado, Alfredo, cuidado, cuidado, Alfredo. Fica tranquilo, senhor, eu dirijo há anos. Cuidado com essa curva aí, se fazer ela muito rápida é perigoso, hein? Sim, é perigoso mesmo, senhor, mas tá tudo sob controle aqui. Ó, essa curva que é a perigosa. Aqui, ó. Pronto. Alfredo, você... Ai, você não travou a porta, Alfredo! Meu Deus do céu! Sai desse... Alfredo, vou sentar do teu lado agora. Tá bom, senhor, vamos lá. Estamos chegando por agora, eu acho que é... O seu evento ali na... Vai mais rápido, Alfredo. É em Beverly Houston, né? É, Beverly Hills, Alfredo! Ai, senhor, você vai mais rápido ali na curva ali, ó. Meu Deus do céu, mas tem que andar pela rua, Alfredo! Não na contramão! Chegando, senhor, tô chegando. Ah, cuidado, sai da frente, galera! Que eu tenho que chegar aí! Eu vou chegar atrasado por causa de você, Alfredo. Alfredo tá quase chegando. Ali, Alfredo, ali na frente, tem que parar do outro lado da rua. Não, Alfredo, cuidado aí, Alfredo, graças. Chegou, senhor. Bom evento aí pro senhor, viu? Obrigado. Deixa eu ver, tirem fotos. Olha, ele tá bem famoso. Tirem fotos do Tom, o famoso mais rico de todos pelas bolinhas de pelo. Vou fazer uma gracinha aqui, Alfredo, quer ver? Deixa eu ver. Assim, ó, Alfredo, assim, ó. Yeah. General Tom. Boa. Bom, senhor Alfredo, senhor Tom, eu vou partir daqui pra trabalhar. Adeus. Peraí, me dá mais um beijinho aqui, ó. No meu soco, sai na tua fora, Alfredo maluco. Do céu. Ai, eu odeio esses ricos. Palmas para o Tom! O mais novo gato milionário da cidade por criar bolinhas de pelo onde as pessoas podem colocar na roupa e também nos lugares úmidos para secarem tudo! Agora eu não preciso mais andar naqueles ônibus parecendo uma lata de sardinha junto com aquelas gatinhas pobres! Agora eu ando no meio dos ricos com limusine cara! Aí galera, bolinha de pelo para todos! Ah, parabéns para o Tom, o melhor gato. Ai, caramba! Esse Tom, ele tá muito exibido depois que ele ficou rico vendendo suas bolinhas de pelo. Eu, sinceramente, Bolinha de pelo! Filho da mãe, ele tá jogando bolinhas de pelo em todos! Mas olha só, galera, muito obrigada a todos que estão curtindo a minha série de Tom e Jerry aqui no canal. Vai deixando o seu like, se inscreve e quem puder compartilhar pra me ajudar, eu vou ficar muito feliz, tá bom? E também tem o canal do Tom, que é o You and I Games, eu recomendo muito, é o primeiro link aí na descrição. Agora parei de mexer e a gente vai ter que começar a aventura de hoje. O que é que eu quero fazer, pessoal? Pra falar a verdade, eu quero muito roubar aquele Tom. Exatamente, porque antes ele era pobre igual a mim. E agora ele tá se achando muito, só porque criou uma nova invenção. E daí, tá todo mundo puxando o saco dele. E ele ficou milionário, cheio de dinheiro. Só que ele é burro, ele não guarda o dinheiro numa conta, tipo Nubank, Caixa Econômica ou Banco do Brasil. Ele simplesmente pega as notas de dinheiro e guarda. Meu Deus, o que ele tá fazendo? Ele simplesmente pega as notas de dinheiro e guarda todas elas na casa dele. Então, eu vou aproveitar que ele tá bem ali no evento e eu vou lá pra casa dele roubar todas... Eu não posso deixar ele fazer isso com as pessoas. Toma! Ah!
Jerry, você vai agora engolir todas as minhas bolinhas de pelo. Você acha que... Você acha porque agora está rico que você... Bolinhas de pelo, vou acabar com você, Jerry! Ele tem uma arma de milionário! Ai, ai, você me deixou tonto! Você acha que agora que você tá rico, você pode fazer o que quiser com as pessoas, Tom? Isso não procede, seu infeliz! Eu vou lá na sua casa e vou roubar todo o seu dinheiro! Vou ficar rico e você vai ficar pobre! O que você fez comigo? Você tá se achando demais, Tom! Ai, sai do carro aí, tia! Me empresta o carro aí, minha tia! Não, ele vai explodir o carro! Não! Tom, volta aqui, Tom! Toma! Droga, eu entalei meu carro! Sai daqui, Tom! Sai, Tom! Eu vou ter que pegar outro carro! Nossa senhora, o Tom tá machucando as pessoas! Ai, eu tenho que desviar disso! Epa, ainda bem que tá por um alto! Nossa senhora, ai, minha cabeça, minha senhora! Ai. Bola de pelo, volta aqui, Jerry! Pronto, sai do carro aí! Minha tia! Sai que eu tenho que roubar uma mansão de um otário! Tchau, seu idiota! Ai, ele furou meu pneu! Porcaria! Tom, toma! Beleza, galera, agora eu vou lá pra casa dele e eu vou roubar todo o dinheiro que ele tem! Ai, que raiva, não acredito! O Jerry vazou! Ele fugiu, ele não pode roubar todo o meu dinheiro, senão eu vou ficar pobre! Eu não quero ser pobre! Jerry! Ai, caramba, nossa, que motorista maluco! Sai daí, maluco! Tá achando o quê? Esse cara é doido! Beleza, eu acho que essa daqui é a casa do Tom. Vamos entrar aqui então na porta. Beleza, é por aqui mesmo. Tô entrando, pessoal! Nossa senhora, eu acho que... Nossa senhora! Olha que casa de rico! Nossa, ele deve ter uns queijos mais caros do mundo aqui. Olha esse uísque. É o uísque mais caro que eu já vi. Que é isso aqui? Não faço ideia, parece uma garrafa d'água. Que doideira, mano. Beleza. Poxa, comida! Eu amo comida. Suco de uva. Deixa eu dar uma bebidinha nisso aqui. Que nojo! Nossa, que gosto ruim. É vinho, eu acho. Beleza, tá? Bom, agora eu tenho que aprender aonde que ele guarda o dinheiro dele. Sabendo onde ele guarda o dinheiro dele, aí sim eu vou poder roubar tudo, absolutamente tudo que ele tem. Beleza, cara. Nossa, aqui no chão já tem muito dinheiro por aqui, por este chão. Uau, olha quanta grana. Minha nossa, eu vou roubar tudo isso daqui pra mim. Prontinho, guardei tudo aqui na minha bolsa que eu guardo embaixo do meu bolso, da minha orelha. Nossa, que beleza, agora eu só ralar peito daqui e finalmente... Toma! Jerry, você está na minha casa! Tô fugindo. Senhora, tô lá de fora. Ai, meu Deus, eu vou precisar da fuga dele. Ele vai vir atrás de mim, eu não sei como é que eu posso despistá-lo. Jerry, volta aqui. Vai, Jerry. Não, você volta. Tchau, Tom. Você perdeu todo o seu dinheiro, seu idiota. Aqui, Jerry. Nossa senhora, agora eu vou poder comprar tudo que eu quiser e ficar muito rico. Galera, prontinho, conseguimos dar a fuga do Tom.